Escreva uma carta sem remetente, só um necessário e se está contente. Tente lembrar quais eram os planos, se nada mudou com o passar dos anos. E me pergunte o que será do nosso amor. Laraiararaia, laraiararara, laraiararara. Escreva pra mim sua latitude, que eu tento te achar no mapa mundi. Ponha um pouco de delicadeza no que escrever e onde quer que me esqueças. E eu te pergunto o que será do nosso amor.